Pra pegar mesmo. Você tinha que... separado uma matéria. Um VT, você quer passar? Qual deles? O mascarado? E uma história? Não, não, história. Não tem o mascarado. O primeiro, vamos guardar. Porque você tem medo do Igor, né, falando dos humoristas. Tem o do... É, então, a relação com os caras, com o pessoal lá. Peraí, gente, ele é tão fofinho. Eu preciso dar um abraço nele, porque eu acho que eu fico me empolgando. Tá namorando, cuidado. Cuidado. Começou agora o relacionamento. Eu fico, não, como é que é o nome dela? Giovana. Giovana, um beijo pra você, ó. Não, essas três aqui, a ó, tá o Andy, a Aline. Ele nossa. Parece um ursinho, né, o Alma? É verdade. Não, eu dei um abraço porque assim, eu fico me empolgando nas perguntas mas que ele faz pra mim e eu respondi. Não, então, o que eu falei mesmo? Não, eu perguntei como é que era a relação. Já que a gente tá falando do Carlinhos, né? E se teve algum humorista que deu uma tentada. Ah, tá. Entendi. Mas a lógico, aí. Né? Ah, não, imagina, pior que todo mundo. Mesmo, não, que é o nome, pô. Eu não estava na época. Cara, gato, é gente boa. Felipe Pô. Não tem. Felipe Pô. Não, Felipe Pô era agora, para, era muito tinha... engraçado. Eu tô tentando pensar aqui, não tem, não. Porque só tava os velhos depois. Os caras não tinham mais. Tudo. Não, não sei. Olha lá. O que, que é que você tá caguetando? Fala então. Vai, não, cara, falar. Não. Então vai, cagueta. Pessoa, não, a pessoa não tá nem entre nós. Obrigado. Já faleceu, né? Não fala, não. Não tem, não se preocupa, não tem nada a ver contigo, não. Não, idiota. Eu me dava muito bem, acho que é. Para. Porque, não, como eu gravava o Master Trash. Claro. Então eu acho que eu era a única de todas as meninas que tinham um relacionamento. Eu gravava muito com eles. A gente gravava, sei lá, diária de 10, 12 horas às vezes, né? Então era só eu de menina e todos eles. Tipo, o Bola, Bolinha, Diego, Carioca e as participações do dia. Então. Eu tinha... E além de eu, enfim, ter um papo... E aí, na época, eu era a melhor amiga, realmente, do Carlinhos, do Bola. Saía muito com eles. Sempre fui muito amiga, assim. Os outros respeitavam, mas, tipo, era bem amiga do Bola, do Carlinhos. E eles me respeitavam. Bastante, e o Morgado, aqueles assim... Né? Morgado. Mas quem tentou mais, Arícia? Não, Morgado. Morgado, nada. Morgado tentou? Sempre foi casado, não. Ah, mas tá solteiro, agora tá voando. Ah, se tivesse tá aqui sério? Agora, tá solteiro. Ah, por isso que ele me chamou pra resenha, então? Tá tentando, amigo. Sério? Ele tá tentando pra cacete. Nossa, eu achando tá que ele tava convidando e ia ser lá na casa, sei lá, ia estar tá a esposa bom, vai nessa, e vai. Tudo geral. Não pode uma pessoa da plateia solteira que ele já dá, começa a mandar no direct. Vai ser uma menina ali, opa, é. Os caras estão me chamando de Alba Guiar aqui, ó. Força. Por que Alba Guiar? Tem uns aqui que eu já bloqueei, já que fica falando que eu não gosto, eu bloqueio mesmo. É o Delário que comanda. Mas você quer colocar o VT pra gente? Tá rolando o VT enquanto você tá falando. Não, mas a gente pode assistir também. Vamos assistir. Ó, eu vou. Vamos. Eu vou mandar um material aqui pra minha irmã. Bem-vindos à competição culinária mais trash do mundo. Bem-vindos ao Master Trash. Nossa, eu tô... Sim. Vou rimando e preparando. Mano, essa. Calma. Aí, fica quieta, mano. Deixa eu cantar não, um bagulho. Não, eu sou apresentadora, eu preciso contar seu tempo. Você precisa contar o quê, mano? Aí, o tempo que você tá falando, eu já tava fazendo o bagulho, firmeza? Calma, trouxa. Tá grosso. Então é um pouquinho que precisa soltar o tempo pra vocês. Obrigada, Jacão. Não, ela não participa e ficar reclamando depois. Então, beleza, meu. É o seguinte, o Zé Calma. Valendo seu tempo. Pode começar. Já? Jacão. Zacan? Como é seu nome, menino? Meu nome é Rodrigo Cássio, brincadeira. Posso contar o tempo de vocês? Papapó, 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 pode. Cacacacau da piranha. Puta, as gagas. Quem vai preparar os ingredientes? Mas a Paula. Falta pimentão e cebola no principal da comida. Burra! Sabe qual princesa é a mais porca? É a porca rota! Não, é Pocahontas, é Pocahontas. Eu demoro pra entender. Não gostou dessa? Fofinha. Obrigado. Agora é a parte artesanal, né? Lantejola. 5 minutos, indiana. Cala a boca! Eu vou te morder! Não, não, não! Não, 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 não! Eu tô brincando com você, menina. É um hambúrguer sem pão. É, sem pão. Não precisa de pão, porque na tribo a gente não tem pão, né? Quem tem pão, caça com gato. Nossa! Perdi meus óculos na enchente. Eu queria ler a receita, eu não tô conseguindo. Você poderia vir aqui pra ler pra mim? É de verdade, eu né? Te ajudo, com certeza. Ele é assim, foge a cebola por 5 minutos. Quando ela come assa. É, começa. Come assa. Quando ela come assa. Conta! 5 minutos pra finalizar. 5 segundos!
Ela quer que ele cague nas calças. Deixa esse menino contar. É menino, né? É menino. Pode contar, menino. Pode contar, menino. 30 segundos pra finalizar. Já tá pronto o pato. Pô, toda semana. Se o pato já tá pronto, pra que precisa esperar porque chegar no precisa final? Precisa contar o tempo pra chegar a hora de apresentar. Ela quer contar o 10, 9. É chata pra caramba. Depois vai. Vai. Não me deixa fazer nada. 10 segundos pra finalizar. Vamos lá, 10. Vai então. Contar chato. Vamos. Vai acabar o tempo. 7. Não entende que o editor não foi. 5. 16. 6 horas pra gravar um negócio. Acrescente pimenta e alho. AD. Sono. Adicione. O molho de toma. Tecu. Entrou. É, como isso. Tomate com coentro. Como entrou? Eu não sabia ler, cara. Até que haverá fúria. A fervura. Chaves lendo. Esteja nu. No ponto certo. Beije-me o rosto. Ai, que acabou. Legal. Muito legal. Saudade. Muito legal. Saudade, viu? Que lindo. Mas saudade que isso aí é só da ilha.